É isso aí, galera! Estamos de volta agora para acompanhar o segundo mapa aqui de Astralis e Natus Vincere. O primeiro, Nanuki, Astralis levou e agora Inferno, escolha da Navi. Vamos ver quem é que leva melhor. Eu sou o XRM, tô aqui com o BCZ substituindo agora o Guizão. E aí, BCZ? E aí, XRM? Isso aí, uma boa tarde para você, uma boa tarde para todo mundo. Olha só na banana, hein? Do jeito que eu gosto, e tá cedo. É, rapaz, já começa o confronto cedo ali na banana, o Magis que já leva dois. A equipe da Astralis sai na frente, mas o Electronic avança ali na direção do tapete TR, consegue também pegar o HS, o Magis que já leva o terceiro dele no round, e agora é o Simple pra se defender, levou um, ficou muito cego, mas sendo pressionado, toma na cara, é só o Magis que joga, 4K pra ele por enquanto, fazendo a diferença, fazendo estrago. 3 contra 1, vamos ver o Electronic, já levou o primeiro no avanço, e agora vai ter que trabalhar nesse retake sozinho. Vamos ver, ele vem chegando, a C4 foi plantada. Que pode ser pego de lado, aqui tem dois jogadores pela igreja, ele não esperava o Magisk, que confirma 5K, começa já com Ace, a equipe da Astralis, sensacional, 1-0 no placar. É o Magisk que jogou muito, né, nas suas antigas equipes e agora entrou pra somar demais no Astralis, cara, que Arby acabou, né, dando aquela saída estratégica, não avisou ninguém. E o Magisk tem representado muito bem. Enquanto aí, você vai vendo o patrocínio do pessoal do CS Money, né? Você consegue fazer essas trocas de skins. Então você entra lá, deixa as suas skins horríveis. Pena que não dá pra trocar a skin do cabelo, né, XRM? Senão a gente já trocava a skin do cabelo, da barba, no meu caso, da minha cara. CS Money aí, patrocinando o CVN. Vamos ver agora, round forçado por parte do Navi. Eles que, né, gostam muito de jogar esse inferno e tem scout. Vamos ver então, vantagem bélica para a equipe das Astralis, mas olha só a vida do Glaive, né? Já começa tomando prejuízo, 31 de HP para ele. Enquanto o Device vai tentando aqui o domínio sozinho pela banana. E aí o Glaive vai posicionando ali uma smoke para fazer o domínio do bombear. Perfeito, cara. Essas smokeadas são muito interessantes, né? Pra eles conseguirem aproximar as distâncias das pistolas. O problema é que, se o jogador for maroto, pode se aproveitar. E olha só, o Electronic avançou, mas o Zipex conseguiu levar melhor. O Flame dentro do bomb tenta ali o disparo de Desert Eagle. Fica muito cego, os jogadores vão encurtando a distância. O Magisk leva esse. O Simple faz ali uma troca, mas o Magisk já responde na sequência. 4 contra 2, C4 plantado. O Device avançado na biblioteca. O Edward não tem o que fazer. E o Magisk, de novo ele. 3K no round, recebe ali aquela massagem de comemoração do coach e confirma o 2-0 no placar. Tá aproveitando pra fazer os frags agora que tá mais fácil, né? Garantiu aquele belo lance no pistol e aqui de novo, né? 3 eliminações. As smokeadas aí, as smokes, né, da equipe do Astralis foram muito interessantes. Uma smoke no tapete, uma no Xuxa, mas a do Xuxa é justamente pra atrapalhar o jogador que joga ali atrás do redondo, né? Atrás da areia ali. Acabou isolando o jogador que tava naquela posição. O Simple ainda fez um trabalho, mas no final das contas foi um ponto fácil da equipe dinamarquesa, que agora vem rapidamente aqui no corredor da B. Vamos ver. Onde tem stack, hein? Tem stack rolando, são 5 da Navi por aqui. E o Device vem de Mac-10, faz a bang tabelada ali, cai atrás do cimento pra tentar abrir a mira. Mas por enquanto, o stack é aquele stack maroto, né? Ninguém dando a cara, só ali pelo caixão chamando a atenção. Mas o Device já levou o primeiro, tem ainda 3 jogadores no bombe e um ali no pezinho do vaso pela base CT. Device vem, continua querendo buscar aqui informação, já encontra mais um jogador, dá muito dano pra cima do Flame. E agora a Astralis já percebe, né, que o stack tá rolando. E os outros 4 jogadores vão se encaminhando lá pra A. Fica aqui o Device pra fazer estrago, pra punir o avanço. Por enquanto não encontrando ninguém ainda. C4 já sendo plantado do outro lado e agora sim é hora do Device garantir mais umas kills que fazem muito bem aí pra sua conta bancária, né, com essa Mac-10. Glaive também de SMG, chega aqui pra garantir aquela graninha extra, vai encontrar o Electronic na árvore, arranca o crânio dele, o Simple na sequência, e agora o Device vai pra cima, encontra o Edward, o Dupri já levou o Simple, e o Device confirma mais um abate no round, fazendo muita grana com essa Mac-10. Tentou buscar um, mas não chegou a tempo, não tem problema. Pode comprar uma AK-47 ou até uma WP. É interessante, né, que a equipe do Natus Vincere só conseguiu 4 abates no total nesses 3 primeiros rounds, o que torna, né, esse lado CT pra eles ainda mais difícil, porque eles não conseguiram tirar aquela grana a mais, né, com aquelas eliminações de $300 pelo menos. Então, a equipe do Astralis conseguiu guardar bastante arma e ao mesmo tempo, né, o Natus Vincere não conseguiu capitalizar. Nesse armado, as duas equipes vão ter recursos, mas o Edward se viu forçado, por exemplo, a comprar essa UMP, o que pode ser prejudicial no final do round. Vamos ver como é que o Astralis vai jogar. Nesse tipo de round, eles gostam de deixar a equipe CT gastando seus recursos no começo. Então vamos ver se eles vão seguir esse padrão de estilo de jogo deles.
Vamos ver, por enquanto o Electronic tá avançado e pode punir aqui o Device, que levou o Zeus, mas é trocado imediatamente. O Electronic tenta sair ali ileso, né, mas acaba tomando um pouquinho de dano também, 79 de HP pra ele. O Edward com 69. Interessante, né? Natus Vincere, eu falei, a vantagem dos armamentos não era, né, pro lado deles, mas eles aproveitam e fazem aquele setup de flash no tapete, que é um pouco usual nessa nova interação da Inferno, que já não é tão nova assim. Vamos ver agora, domínio da banana, o Edward vai ter que recuar. É, o Edward tá sozinho aqui na B, vai ter que recuar, gasta sua incendiária pra ganhar um pouquinho de tempo nessa defesa, mas o Glaive não quer nem saber, passa por cima dela e nem toma tanto dano assim. Agora sim, que isso? Tá expandindo o fogo e o Glaive é pego, acho que teve mais uma molotov ali, né, pra dar tanto dano assim pra cima do Glaive. Mas assim o Edward vai se segurando, 5 de vida, pega mais um de costas, olha só o Edward, agora sim trocado pelo Dupree, mas já faz um estrago inicial gigantesco. Simple pelo caixão, tá esperando a smoke, olha só o disparo, encontra no meio da fumaça do Dupree. 3 contra 2, Zipex pode garantir o plant, mas a situação não tá fácil pra garantir o ponto. O Dupri encaixa, encontra uma bala mágica, mas o Flame levou o Zipex e leva também o Dupri. Ponto da equipe da Navi, sai do zero, 3-1 no placar. É, ponto da equipe do Navi, mas quem começou aí com esse round, tirando aquela jogada do tapete, foi o Edward. Com 5 de HP ainda conseguiu pegar um jogador ali de ump, que atrasou demais, né, a entrada da equipe do Astralis e ficou muito complicado pra eles. Por enquanto, o Astralis tem a vantagem no número de rounds, mas o Natus Vincere, com esse último ponto, conseguiu fazer um belo trabalho. Enquanto a gente vai ver um replay aí, lindas balas do Flame. Agora é aquele round que a gente fala antes da RM, não pode vacilar. Se o CT perder esse ponto, é a pior coisa economicamente pra ele. Então tem que jogar certinho. Pois é, né? Seria um reset econômico. Realmente muito prejudicial, principalmente pro lado do CT, que é o lado mais caro, né? Agora o Magisk aqui pela banana, errou, primeiro disparo, Device, encaixa a pesca, mas o Magisk é punido, e olha só o Edward, de novo ele, fazendo diferença, buscando dois abates, já tirando a WP do round, do Pri, responde do outro lado pra cima do Zeus, e traz o round novamente pra igualdade, 3 contra 3. Do Pri vai se aproximando ali pelo NiP, o problema é que tem o Edward muito esperto, olha só o Edward, a noção tá muito boa, né, soltou disparo. E acertou o Dupri no meio da fumaça. 32 de HP agora pro entre Fregger aí da equipe da Astralis. Perfeito. A equipe do Astralis agora tem que se juntar, né? Escolher um dos bons sites para atacar. A grande vantagem é que agora eles vão deixar o tempo passar um pouco, o XRM. Eles sabem que com 3 jogadores CTs vivos, um dos bombs vai estar mais fragilizado, né? Então eles sempre vão ter a vantagem ali no número de jogadores para entrar nesses bomb sites. E olha só, né? O Natus Vincere fazendo uma aposta que o Edward, na verdade, ele entrega o bomb site da B, né? Ou se ele vai continuar com esse tipo de jogada para jogar um retake, pelo menos parece ser o certo. Pois é, né? Vai apostando no retake realmente aqui pra B, a equipe da Navi. O Edward jogando muito recuado, mas já percebendo presença dos jogadores da Astralis. Será que ele arrisca aqui o disparo na smoke? Acabou não acreditando. E vai tentando marotar, mas olha só pra que isso, Edward. Já toma muito dano, fica com 42 de vida. Agora sim, ele acaba se entregando ali com esses disparos de M4. Tenta o varado também de dentro da igreja. Os outros dois jogadores da Natus Vincere, ele vem chegando pela base CT. 3 contra 3, eles não têm o defuse kit, então por isso não tem muito tempo a perder. Fica cravado ali no escanteio, o Glaive é quem tá por ali, o Zipex já levou o Simple, e agora 3 contra 2 é a call pra salvar a equipe da Navi, desiste do ponto, e Astralis confirma o quarto na partida, BCZ. É aquilo que a gente comentou, né, a equipe do Natus Vincere tinha conseguido o Belo Round na rodada anterior, porém agora, né, tomando esse reset em 3 jogadores, pelo menos, eles vão ter uma situação bem difícil pro próximo armado. Conseguem ainda dropar essa M4 e também essa K, conseguindo essa eliminação também torna, né, eles aí mais esperançosos, então eles vão ter um armado sim, XRM, a gente não tem que se preocupar. Enquanto isso, cara, eu quero te fazer até uma pergunta a respeito das imagens do evento. Como é que tá aí? Você tá acompanhando? Tá bonito? Porque a gente tá bonito. Tava vendo, né? Olha só que bacana aí o palco montado. Já tava bonito, né? O palco. Sim. Ali que eles montaram até pra fase de grupos, fase que não de tinha. Grupo tava bonito demais. Que não tinha público. Agora então esse palco aí tá muito bonito e a gente vê também o pessoal torcendo bastante, principalmente pra equipe da Navi, né? É, a equipe do Natus Vincere aí tem aquele fator de casa, né? Não é bem de casa, mas tem alguns jogadores tem ali três, que são, né? Três ucranianos. Três, então é. Mesma coisa aí, a gente sempre fala, né, que a gente quer ver CSGO aqui no Brasil. Imagina os caras lá na Ucrânia, né? O problema é que lá tá frio, né? O pessoal fala que tá frio, passando sufoco. Lá é quase sempre frio, né? O pessoal tá acostumado. É, verdade.
Não é quentinho que nem o seu coração, XZ. Pois é, exatamente. Depois eu queria falar um pouquinho sobre as estatísticas dos times da Inferno, XRM. Acho que é bem interessante a gente mencionar. Daqui a pouco a gente fala, porque o Edward foi pra cima. Na verdade, o Device é que se expôs demais e acabou sendo punido. Mas disse que consegue responder buscando o Simple do outro lado. E vai rolar agora a entrada aqui pra B mesmo. O Magisk tá confiante, tá jogando bem demais aqui nesse início de Inferno. Mas o Edward também tá muito bem, tá muito sólido na defesa. Consegue trazer mais esse abate, mantendo aqui a igualdade numérica agora, 3 contra 3, o Edward com 26 de vida. A equipe da Astralis vai querer fazer a passagem lá para A, mas o Electronic avançou no tapete e buscou os Ipex. E agora o Dupree tá esperto com o posicionamento, ele vai tentando marotar, travou o clean feed. Quem será que levou a melhor? Parece que o Dupree eliminou ali o jogador. Vamos ver. Por enquanto ainda há probleminhas aí no nosso clean feed. E vamos pra GolTV, então, enquanto não volta. Já estamos aqui na nossa GolTV. Agora, sexto round da partida. 2 contra 2. Tá sim, tá tudo certo. Funcionando aqui o teclado e bora acompanhar. O Flame já acertou aqui uma pedrada pra cima do primeiro. E o Dupree, com a C4 plantada, vai trabalhar esse clutch. Vamos ver o Dupree soltando spray. Não consegue encaixar pra cima do primeiro. Agora já entregou sua posição, vai sendo pressionado. Tem aqui o Edward pra finalizar. E a equipe da Navi, sim, tem o kit ali ainda no Flame. Vai garantir o ponto tranquilamente. 4 a 2 agora. Parece que o feed voltou. Vamos ver se a gente consegue voltar lá pra, aí, pra imagem do feed, que teremos também aí imagens do campeonato. É isso aí. Perfeito, ZRM. Olha, as equipes têm um bom retrospecto nessa Inferno, mas a gente tem que falar da equipe do Natus Vincere, cara, jogando aí nos últimos 3 meses 18 vezes, XRM ganhando 13 dessas 18, um retrospecto muito positivo. Enquanto a equipe do Astralis também tem o mapa da Inferno como o mapa mais jogado, né? Jogaram 10 vezes e ganharam 6, então aí 60%. Estatisticamente, a equipe do Natus Vincere ganha aí na frente nessa questão. E acho que é melhor a gente ir pro GoTV, hein? Acho que é melhor a gente ir pro GoTV, XRM. Rapaz, talvez, vamos esperar aí. Começando o round. Ó, já tá rolando, né? Tá com som aí na... Agora, não, tá com som aqui pra gente também agora. Show de bola. Vamos lá, então. Agora o Edward já saiu na frente. Equipe da Navi confirma já essa primeira kill. E o domínio inicial ali da banana, né? E o Simple não vai querer recuar, não. Vem mais uma smoke pra manter esse domínio. Por enquanto... Isso aí, vamos lá. Vamos lá. Zipex ali no caminho de rato. Tem o Simple ainda aqui em cima da mureta, controlando essa região, essa entrada aqui no corredor da B. Por enquanto, Astralis ainda passivo e agora sim começa a se encaminhar para fazer esse domínio. Vamos ver se o Simple vai querer ficar agressivo aqui pelo cimento. Tem que contar com a ajuda do Edward para ficar nessa posição. É a hora realmente do Edward fazer ali, servir de isca, mas o Simple não quer saber, ele que parte pra cima, ele que já leva também o device. E agora vai partindo pra cima, o Edward fica um pouco mais recuado, o Simple quer mais um, olha só o que vai fazer o Simple, levando 3 jogadores. E agora o Dupree faz a troca, o Edward marota ali dentro do bombe e o Flame já tá posicionado pra ajudar, mas a equipe da Astralis vai girando, vai se encaminhando ali pro meio, é o Zeus quem aparece pra levar o primeiro Electronic e finaliza o Dupree. Ponto da equipe da Navi e o Zeus sai do zero, né? Primeira kill dele na partida, 1/6 por enquanto. Perfeito. Primeira kill do Zeus, XRM, agora a gente vai ter um ponto que pode ser um pouquinho mais tranquilo, né? Justamente para a equipe do Natus Vincere, porque o Astralis está ali, né? Pouquíssimo dinheiro no banco, cara, pouquíssimo dinheiro no banco. Round de número 8 agora pra gente acompanhar. Esse Inferno tá sendo bem pegado. Estatisticamente as duas equipes jogam muito bem. O Simple apareceu no ponto passado também. Então, teoricamente, cara, vai ser uma grande partida pra gente acompanhar. Lembrando aqui que a vaga vai ser final. E olha só o Edward, um avanço da banana já mais uma vez. A equipe da Navi sai na frente aqui no round. Mas, obviamente, né, esse round aqui é praticamente um eco seco, né? Apenas o Glaive ali que tá de Desert Eagle. O resto dos jogadores apenas Glock sem coletes. Vê o Glaive vem tentando encurtar a distância aqui pelo MIP. Tem um jogador esperto por ali que é o Flame. Consegue ali encontrar, mas não finaliza o jogador. E agora parece que a passagem pode ser pelo Xuxa. É o Zeus quem tá por ali, já fez uma HE, já capturou o primeiro. E agora o Electronic ali por cima também pode ajudar nessa defesa. Já tem o Simple chegando pelo arco. É ele mesmo quem encaixa o spray pra levar 2. E agora Electronic por cima do tapete. Finaliza o ponto. 4x4, partida empatada, tudo igual.
É, já pede o pause, XRM, já pede o pause, a equipe do Astralis tem que colocar um pause tático aí pra tentar arrumar essa casa. Que o Natus vence, né, a round passada era round tranquilo, como você disse, eu também tinha comentado, agora é hora aí deles arrumarem a casa. Falando um pouquinho, né, XRM, sobre esse campeonato, a gente vai ter as semis amanhã, né, então muito legal a gente acompanhar a semifinal. E olha, os horários, eu não tenho certeza aqui, mas parece que são 10 horas, você sabe me informar mesmo, se é isso mesmo? Tá certo? Amanhã, sim, das 10 e a 1, né? Isso, e a 1. Então, 10 horas a gente vai ter Liquid e Mouse Sports, e aí depois FaZe contra o vencedor da SMD3. Astralis está um mapa aí de entrar nessa finalíssima, hein, XRM? É isso. Vamos tentar voltar para o Clean Feed, porque daí a gente tem as imagens do campeonato, né? Se voltar a travar de novo, a gente volta para a GoTV. O importante é não perder já o jogo, aqui, né? Eu já cornetei aqui no grupo de conversa aqui da stream. Aqui, que tá ruim o Clean assim, Feed? O Clean Feed está horroroso. É. Tá aparecendo o spray do XRM do BCZ junto. Que isso. Aí falaram, não, estamos arrumando aí. Assim não, né? Se tá ruim desse jeito, é melhor arrumar. Mas então, bora lá, vamos ver mais uma vez o avanço ali pela banana. Dessa vez, a equipe da Astralis é quem consegue pegar as kills. É o Magisk, né? De novo, tá fazendo muita diferença na partida. O Zeus avança também, mas é trocado pelo Device depois de levar o Glaive. 4 contra 2, início de round muito favorável. O Electronic vai ser pego ali no meio do caminho. É o Device mais uma vez quem cuida desse. E o Magisk ficou só esperando o erro, só esperando o avanço do Flame. Ponto rápido da Astralis, 5-4 no placar. É, e o pause funcionou, cara. O pause funcionou, eles conseguem garantir esse ponto. 5-4, você mencionou. Olha, vai ter a WP ali, o Zeus acaba dropando ela pro Simple. E tá com respawn ali, provavelmente, o Simple, né? Pra tentar pegar aquela eliminação. Seria interessante, pelo menos, né? Eu acho que a equipe do Natus Vincere tá se dando muito bem nesse lado CT, porque eles estão conseguindo pegar a primeira eliminação quase todo ponto, né? Quando eles conseguem converter os rounds. E principalmente foi o Edward na banana fazendo aquelas pescadas mitológicas. O Simple tentou avançar ali, não deu certo. E a equipe do Astralis de novo com o controle do tapete. É, são 5 a casa aí pra equipe da Astralis trabalhar nesse round. Do outro lado tem a WP, tem UMP também. E 3 M4. E aparentemente a gente tá com um pouquinho de delay no som do jogo, hein? Não sei se tá realmente certo, mas a gente tá com um delayzinho no Não sei se é a Clean Feed, não, né? O pessoal aqui no chat da Twitch também tá falando com nós. Tá falando que tá com um problema? Tenta atualizar aqui no final do round, pessoal, a gente tá... Daqui a pouco a gente tenta corrigir esses erros, né? Parece que é um probleminha ali da Clean Feed. É o sinal que chega pra gente, a gente não tem muito o que fazer. Tanto realmente, né? Tá uns 2 segundinhos atrasado aí, só a gente ouviu o smoke estourando. Mas realmente a gente fica aí esperando que o pessoal lá, a produção, né, da Star Series... E vale a pena a gente dizer corrija. Que o evento está muito bom, hein, XRM? Pouquíssimos problemas técnicos, principalmente porque não é um evento tão famoso, né? A gente pode falar assim, apesar de ser uma das produtoras que está sempre por aí, mas olha essa pescada banana! É péssimo primeiro ali o Simple, realmente o som está nitidamente atrasado. Vamos talvez ir para a GoTV quando acabar esse round, para ver se o som pelo menos lá fica normalizado, né? Mas por enquanto, seguimos aqui. 30 segundos para o final do round, Device e o Dupree. E os Zipex também, todos posicionados para fazer execução aqui para B. Vai ser aquela famosa Introlove, né? Smokes e Molotovs para tirar os jogadores de posição. Mas o Simple ainda consegue ficar cravado. Pega mais um Simple. Vamos ver se ele abre de novo. Olha só o que faz o Simple na defesa. O Edward também chega para ajudar. 5-5, tudo igual. E bora então para GoTV. Vamos ver se pelo menos na GoTV o som tá ok, né, BCZ? Perfeito, perfeito. Vamos ver se na GoTV o som fica bom, fica de boa, fica tranquilo, fica favorável. Agora é um round importante da partida, XRM, porque o Astralis, né, de novo, eles fazem o ponto, mas não conseguem garantir a sequência. E quando não faz a sequência, cara, o lado TR fica muito debilitado. Agora é todo mundo ali pelo meio falso, né, tentando agilizar com essas pistolas na mão, do jeito que a gente gosta. É, eu falo por você. Vamos ver. Zeus ali no bombe, o Flame é quem pode receber companhia aqui logo no início do round, vai tentando se proteger, solta o spray, leva o primeiro, mas é trocado, já aparece o Edward pra buscar mais um, tem ali também o Electronic de olho, o Edward levou o Device, o Edward vai ser pressionado pelo Glaive, que balaça do Glaive, pra cima dele, recupera a K47, agora o Electronic pode ser finalizado justamente por essa incendiária, não tem muita vida, tá só a capa da gaita. Glaive vai pra cima, a gente tá sem informação aqui de vida. Deixa eu dar um double ask aqui rapidinho pra gente voltar com a informação. Agora sim, o Electronic já foi pro chão. É só o Simple contra dois. Será que dá pra ele? Tem jogador ali já pelo cemitério. Tem jogador pelo bombe também. Simple
vai tentando ali buscar alguma informação, mas por enquanto não encontra nenhuma. A AWP em mãos não é a melhor arma para um retake, mas nas mãos do Simple a gente sabe, né, que pode dar muito certo. Vamos ver. Simple ainda receoso, né? A C4 ainda fica ali pelo cemitério. Esse que é o detalhe, né? C4 tá com o Glaive. Ele tá com muito medo de partir pra cima do bombe, mas agora o Simple avança e aí é o Magisk quem pule ele e confirma o sexto ponto da Astralis. Que paciência ali, né? Da equipe da Astralis de ficar esperando com a C4 no cemitério todo esse tempo. E a jogada forçada de novo do Astralis acaba funcionando, né, XRM? Uma jogada rápida ali pelo MF, passa pelo NiP, o Flame pegou a primeira kill, mas é aquilo que você falou, ele ia tomar toda a pressão ali da equipe terrorista e acabou pegando uma posição que pra jogar contra a pistola era horrorosa. Não deu certo pra ele no final das contas, foi eliminado e agora trocam-se os papéis, né? O Natus Vincere que tá forçado no lado do CT, o que é horroroso e não tem um kit de desarme da bomba aí pra tentar diminuir aquele tempo. Então, se não garantir nas eliminações, jogar um afterplant, um retake, né, contra o Astralis completamente armado vai ser difícil. Vamos ver, pode ter confronto aqui pela banana, o Simple tá cravadaço, aparece o Device, o Simple tirou a mira bem na hora, o Device ia dar cara, e agora o Glaive consegue finalizar esse jogador, mas olha só o dano, hein, Device fica ali com um de vida apenas, só a capa da gaita. Tudo free, já tá avançado, tentando ali no strafe soltar os disparos pra cima do Flame. Quem vai encurtar a distância por ali é o Zeus, que vai pra cima. O Device levou o Flame. Device cravado lá da caverna com um de vida. Consegue uma baixa importante, já deixando então 5 contra 3 no round. E com esse armamento, né, a equipe da Navi já fica sem tantas esperanças. Mas tem coletes e tem uma flash. Bang. Exatamente. Essa flash pode ser muito boa pra ele pegar a primeira kill e atrasar a entrada. Vamos ver se ele consegue ter o time correto. Não, já soltou ela. É, Pablo, a equipe do Natus Vincere agora vai rotacionando todo mundo para o site da B. Vai ser aquele stack faça ou faça, né, rapaz? Se não for aqui, eles vão provavelmente guardar mesmo. Mas, pelo jeito, tá todo mundo vindo na banana aqui. Todo mundo vai vir entrar nesse site da B, XRM. É, realmente, parece que vai ser execução aqui pra B mesmo. O Edward pelo caixão, o Device se matou, tava só com um de vida. Tava difícil, mas o Magisk, na verdade, foi o Dupree mesmo quem levou esse. Ainda tem jogador aqui no pezinho, pode chegar pelas costas do Glaive. Encontra completamente desprevenido por ali o Electronic. E o Edward sozinho no mundo, não consegue fazer nada. E o Device também não entendeu nada ali, né? Mandou no chat. Ah, ele passou pro outro time. Meu Deus. Que? Ele passou para outro time no meio do round. Como assim, cara? Ah, deve ter apertado M, sei lá. Deve ter aí alguma bind no teclado. Meu Deus do céu. Bom, pelo menos o ponto foi das tralhas, né? Vale a pena a gente até mencionar, né? Que como os jogadores, né, eles configuram, fazem sua CFG todo round e tudo mais, né, XRM? Eles, assim, todo round não, né? Mas todo começo de partida, ou às vezes, né, quando estão no campeonato e aí vão pra parte de main stage, eles têm que configurar de novo. Às vezes eles esquecem de tirar algumas bins, né? Então, por exemplo, quando os caras vão pedir pra dar call de volt, né, no Major, ele aperta F1, faz um auto-buy, né? Sim. Porque é aquela bind automática do jogo. Por isso que eu não uso bind. Não, não usa? Eu não uso. Eu uso, cara. É coisa de Nilba, né? Eu gosto de usar. Não é. Se fosse coisa de Nilba, não tinha tanto profissional aí usando. Não, é porque eles tiram e geralmente acabam esquecendo. É muito comum a gente ver na parte de playoffs, né? Às vezes eles trocam as máquinas. Por exemplo, se você tem... No Major mesmo da PGL, né? O pessoal lembra do i5 e do i7. A configuração do pessoal treinar, né, no bootcamp era com PCs i5 e aí era um HD separado. E a outra configuração, né, de campeonato era num outro HD, né, num outro SSD, na verdade. Então, às vezes, o cara deixa uma configuração um pouquinho diferente da outra. Aí ele vai lá, aperta F1, acaba dando aquele autobuy, ou aperta M e muda de time. É o tipo de vacilo que nesse tipo de campeonato não pode acontecer, né? Isso aí. Vamos lá, olha só o setup interessante aqui de defesa no Xuxa, hein? São três jogadores por ali. Essa região onde está o Electronic, ela é muito interessante, Pablo, porque ele consegue ficar praticamente invulnerável, né, ali para as flechas. Ele fica de costas assim, né? Então ele não fica tão, não fica tão facilmente bangado. O problema é que é facinho de varar. Você viu ali o jogador do tapete quase ativa. Exatamente. É, tá arriscando ali o Dupree, mas por enquanto ainda não encaixa o Electronic. Olha só, né, a posição do Electronic, ele vai ficando um pouquinho ali à frente, né, do telhado, pra não correr esse risco.
E agora vem a execução, o Simple vai querer abrir pra surpreender. Solta o spray, tenta encaixar ainda pra cima demais. É o duplo que aparece no campanário, o Electronic e o Flame vão fazendo ali a defesa. O Zeus é quem levou o Magisk, mas olha só onde é que já tá o Zipex, hein? Já tá aqui praticamente dentro do bombe, pode pegar os jogadores de costas pelo Xuxa, ele só tá esperando o momento certo pra aparecer. O primeiro vem, o spray não encaixa pra cima do segundo. E a equipe da Navi se defende muito bem, confirma esse ponto, 7-6 no placar. E a entrada ia ser muito interessante por parte do Astralis, mas aquele avanço que você comentou do Simple foi realmente essencial para quebrar um pouco o timing da estratégia. Era ali uma entrada, dois jogadores pelo meio, se não me engano, um pelo campanário, e também tinha o tapete atrasado. Não deu certo, 7-6, armado as duas equipes novamente. É isso, rapaz. E aqui, até então no campeonato, né, depois você pode confirmar aí nas estatísticas, na HLTV, ou BCZ+, mas a Inferno tá um mapa mais favorável pro lado TR, né, se não me engano. É, vale a pena a gente até mencionar também que o Inferno é um dos mapas mais jogados aí dos campeonatos hoje em dia, né. Principalmente dessa Star Series, que a gente já teve acho que umas 25 Infernos aqui, viu. Depois a gente pode buscar esse número certinho pra vocês também. Vamos lá, por enquanto Astralis vai se encaminhando lá pra A, mas o Glaive tinha ficado pelas costas e foi abatido já pelo Edward. Edward tá jogando muito bem aqui na defesa desse bomb B. Olha só o Zeus, já percebeu também que vai ter companhia aqui pelo Xuxa. O Electronic pode surpreender o Zeus, quem sabe é o primeiro a finalizar, mas toma na cara, mas diz que levou o companheiro. E agora o Electronic aparece, leva dois, leva o terceiro também, Electronic! Sensacional o que faz ali o Russo pra garantir o empate na partida, 7-7, tudo igual. Tudo igual, Pablo, tudo igual. E que spray, que calma também, né? Ele ali em cima do tapete consegue fazer essas eliminações, deu muito certo. Você falou, né? O mapa da Inferno jogado 23 vezes no campeonato, XRM. E dessas 23 vezes a gente viu ele um pouquinho mais favorável pro lado TR. São 53,9% pra esse lado terrorista e 46,1% pro lado CT. Vamos ver agora nesse forçado do Astralis de novo. Eles estão ganhando mais forçado que armado, hein? Realmente. Mentira. Mas estão jogando muito bem os forçados. É, mais do que armado não, mas realmente estão jogando muito bem. Vamos ver agora com duas UMPs e três CZs se eles conseguem surpreender mais uma vez. Último round dessa primeira metade. Quem vencer aqui garante já uma vantagem, né? Uma vitória, né? Parcial, que a gente costuma falar no primeiro half. Enquanto, mais uma vez, vai indicando uma entrada aqui pra A, hein? Flame tá na defesa ali pelo NiP. Zeus e Electronic defendendo ali a entrada do tapete do Xuxa. Flame strafe um pouquinho, não encontra ninguém. Agora a entrada vai acontecendo. Vamos ver se o Zeus consegue se defender. Já foi pro chão. O Electronic solta o spray, mas também é trocado. O Glaive chegava nas costas, mas já caiu por ali o Flame. E agora, bombe dominado. Magisk vai fazendo estrago novamente com duas kills. Edward e Simple pra tentar esse retake. O Device tá só a capa da gaita ali com 6 de vida. O Edward vem chegando pelo Xuxa. O Simple vai esperando ainda essa smoke. O Device já ficou no chão, já ficou pelo caminho. O Simple gasta uma incendiária, um pouco precipitada. O Edward tenta no varado encontrar o jogador no bombe. Tem jogador no cemitério que pode acabar com o jogo. É o Glaive quem tá por ali. O Edward vai aparecer na mira dele a qualquer momento. Spray agora, encaixa o Magisk. Leva mais um kick. Tá jogando o Magisk nesse inferno. 8-7, vitória na primeira metade para a equipe das Astralis no lado TR. Perfeito, 130 de ADR praticamente para o Magisk nessa primeira metade, jogando demais, Pablo, jogando demais. E a gente vai falando, né, pessoal, que essa aqui é a transmissão oficial, cara, oficial do campeonato da Star Ladder. Muito bacana a gente acompanhar, né, as imagens do evento, né, transmitindo na Twitch certinho. A gente gosta muito aí de... Oficial! Oficial mesmo. Não é Major, mas é oficial. Bonito, né, cara? Que bonito. Isso. Ô, Pablo, falando, né, sobre a equipe do Natus Vincere agora no lado TR, tô muito interessado pra ver como é que o Simple vai jogar, porque a equipe do Navi, principalmente no comando do Zeus, sempre preferiu, né, deixar o AWP procurar jogo. Mas de uns tempos pra cá a gente vê muito a equipe do Navi fazendo 5 AKs, né? Aquele padrão de 5 AKs e o Simple ajudando nessas entradas. Então pode ser uma diferença aí que a gente pode ver, né? Contra a equipe do Astralis, ver como que o Astralis também vai se portar. A gente viu o Astralis muito bem preparado, fazendo diversas smocadas e tudo mais, e também jogando muito bem de pistolas. E eu não sei se o Natus Vincere vai ter essas jogadas de pistolas tão bem preparadas quanto o Astralis mostrou nessa primeira metade. Vamos ver, né? É o mapa de escolha deles, né? Essa Inferno é o mapa aí que a Navi escolheu, o mapa que eles vêm jogando bastante, né, ultimamente.
É, e o forçado do Astralis, cara, eles encaixaram, se não me engano, 3 ou a 4 forçados, cara. É realmente impressionante. Esses smokezinhas padrão, conseguindo trocar as kills muito bem. E o Magics, como você falou, né, foi difícil parar. Agora, trocam-se os papéis, vamos ver como é que vai ser essa segunda metade, começando agora. Vai ter avanço aqui pra banana, Magics, que de novo pode tentar fazer aqui a diferença. Zipex vai tentando, Magics que já ficou pelo caminho, né, Zipex agora é... Quem chega por ali pra se defender são três aqui, na verdade, pra equipe da Astralis, apostando, fazendo realmente uma aposta ali no bomb B, deixando o Glaive sozinho na A, e agora parece que vai ter a rotação. O Simple já encaixa essa balaça pra cima do Glaive, ali pela banana, o Electronic leva até o Zipex, vai ter mais companhia, toma essa do Dupree. E agora, vamos ver, o Dupree vai pra cima, o Edward tá por ali ainda, olha só o Dupree, consegue a troca, mas fica sozinho no mundo, levou dois, e agora tem que levar mais três, tem que fazer o Ace aqui no round pra garantir o ponto. É um round muito difícil agora, né? Que o Natsuzin se plantou completamente aberta, C4, sabiam da posição ali do jogador da equipe do Astralis, e ele provavelmente vai querer guardar esse defuse e esse colete, né, XRM, porque não tem como ele conseguir garantir esse ponto. O defuse ele já pode usar no round seguinte pra desarmar a bomba, e o colete também, né, já fica também um pouquinho mais fácil, economiza aí $650. Rodada interessante por parte da equipe do Natus Vincer, eu colocaria, né, uma das assinaturas para esse round nas contas ali do Simple, né? Aquela eliminação que ele pegou no meio foi realmente muito impactante, apesar de ter sido só uma se comparada com as duas do Electronic. É, mas realmente foi importante, porque era um jogador que ia pegar a informação e poderia se recuar para se posicionar ali de repente na A, né, e atrapalhar a entrada. Então realmente foi uma kill importantíssima ali do Simple. E agora voltamos então pro clean feed, vamos tentar manter aqui, pra ver se tudo volta ao normal, que é mais bacana, né? A gente tem ali a câmera dos jogadores, é bonito, ali embaixo, é né? A comemoração, todas as feições. Você falou aí do símbolo da E-League aí, né? Fazendo propaganda. No pescoço do Zeus, no pescoço, né, do Zeus. Ele ainda deu uma viradinha ali, né? Pra fazer... Você viu só? Claro, né? Tá no contrato, né? Tá no Apareceu contrato. Na câmera, tem que mostrar a tatuagem. Cara, uma coisa que eu reparei, né? Agora, nessa fase de playoffs, que o abafador que eles estão utilizando é um pouquinho diferente do que a gente está acostumado a ver. Não sei se muda muita coisa, ou se é só, sei lá, mudou a marca, mas esse abafador parece ser mais robusto, né? A gente fala sempre, né, sobre usar aquelas cabines protetoras de som, né? Sim. Ou não. O que você acha? Acho que prefere... tinha que usar os dois, sinceramente, cara. Os porque dois? Eu acho. Eu acho que tinha que ser cabine com abafador. Porque, meu, com certeza vaza. E assim, pelo que a gente tem acostumado aqui no Brasil, né, que tem campeonato sem abafador, sem cabine, é complicado. O pior é quando você tem aquele abafador, gente, de pedreiro, né? Não, aí... aquele abafador de pedreiro, pois e é. O cara tem que usar o fone de ouvido no pescoço. Quantos campeonatos eu já não fiz assim, meu filho? Pois é. E sobra pra gente, né? Porque você vai falar, os caras indo pra B, aí é 5 CTs vão estacionando pra lá na hora. Que é o problema, sobra pra gente por causa disso, né, porque daí atrapalha o nosso trabalho, a gente não consegue narrar direito. Ah, mas você não narra direito de qualquer jeito. É verdade, tem essa. Nem eu comentar. Enfim, bora lá, vamos então. Agora, pro 17º round da partida. Dupree já em curta distância aqui pelo Xuxa, com a sua CZ. E parece que vai ser pra cima dele, hein? São 4 jogadores da Astralis desse lado do mapa, deixando novamente só um lá na B. Dessa vez é o Zipex, né? Posição ali do Dupree interessante de CZ e colete, né, cara? Justamente aquilo que a gente mencionou no round passado, importante ele ter guardado, né? Vamos ver. Pelo jeito, é aquela famosa tática do Buzo, né? Finge uma coisa e faz a outra. É, rapaz. E olha só a Navi com muita torcida aí, fazendo barulho pra tentar dar aquela energia a mais, né? Pra tentar dar aquela confiança extra pros jogadores ucranianos e russos aqui da equipe da Natus Vincer, enquanto o Dupree tenta se esconder ali, é ele que tem colete, é ele que tem defuso, ele consegue o primeiro abate, tenta escapar e consegue sair com vida, mas vem o Magai que pode dar muito dano, não encaixa perfeita, o Magis que já leva mais dois, é trocado pelo Electronic, mas ainda assim a vantagem é da equipe da Astralis, não por muito tempo, porque o Electronic busca 3 eliminações, traz o round de volta e vai garantir o plant da C4 por ali, o Simple não tão aberta ainda, né, planta a C4 ali por dentro, mas ainda numa região que daqui daria o Electronic consegue impedir o defuse. E não só isso, né? Mas ele tem ainda uma flash, pode usar pra pegar informação. O Zipex aqui, que vai ter o timing
né, a seu favor, né? Se ele conseguir esperar um pouquinho o Device fazer barulho, talvez ele consiga pegar um jogador de lado. O Device já vai chamando atenção lá pelo NiP. Agora sim o Zipex tá cara, mas toma nela. E o Simple dentro do bomb já sabe que o Zipex tá por ali, que o Device tá por ali. Electronic se posiciona pra punir mais um. Ele quer o Ace, ele quer o 5K no round. Encontra, encaixa. É Ace pra ele, Electronic mais uma vez brilhando. É, e vai jogando mais solto, né, cara? A gente conhece muito aí, né, esse cara, né? A gente conhece muito o Electronic, né? Ele tava jogando ali pelo Flipside, se não me engano. Entrou no Matos Vince, ele não, né, correspondeu à expectativa. E agora tá fazendo pelo trabalho, né? Eu acho que, inclusive, algumas pessoas sempre perguntam pra gente, né, XRM? Pô, quem que você acha que vai brilhar em 2018, né? 2018 a gente é um ano que a gente não sabe muito bem. Ele é um dos caras que eu falaria aí que a gente tem que ficar de olho, viu? Porque ele e o Simple é uma dupla de peso, cara. É, esquiladíssimo ainda. E o Conflame agora voltando, né, a jogar muito bem, né? Ele tava passando por uma fase um pouquinho complicada, mas agora já volta a atuar muito bem aí pela sua equipe, fazendo jogos muito bons aí em termos individuais. Olha, e olha só, só pra completar, a nossa produção passou aqui uma call que realmente a gente tava falando dos abafadores. Falaram que a Liquid e a SK, né, no jogo entre eles, estavam reclamando bastante dos abafadores também, né. É... Falando aqui que o Elige até perguntou como que fala em português que a orelha tá doendo ali, né? É bem diferente esse abafador, cara. Bem diferente mesmo. É, pra quem usa óculos deve ser complicado também, né? Eu já sofro às vezes pra fazer transmissão porque o óculos às vezes aperta na orelha e complica. Vamos ver agora a entrada pelo meio. Tem ali o Glaive marotadinho sem colete de USP. O Edward falou, quer marotar pra cima de mim desse jeito, meu amigo? Aí não vai dar. Dupri também eliminado lá pelo arco. Electronic solta o spray, encontra o Device, mas não finaliza. O Zipex se posiciona na biblioteca, mas já é também encontrado. 5 contra 2, o Zeus vai pra cima e mais uma vez aqui travando a nossa clean feed. Voltou, Magisk acerta uma balaça de USP, tentou a segunda, mas o Simple não permite. Ponto da Navi, 10-8. 10-8, equipe do Natus Insere agora com uma passagem tranquila pro bomb site, mas a equipe da Austrália estava ali naquele round que a gente não fala, não era aquele round tão perigoso, né, GZM? O round perigoso é agora. Armado completo, Astralis ali com a AWP nas mãos do Device, tem ali também 4 M4s e olha só quanta Molotov. Isso é uma coisa que a gente pode reparar, XRM, o quão cedo a equipe do Astralis vai gastar essa Molotov. Eu chutaria que só quando o Natus Insere fizer uma entrada, porque eles, principalmente no bomb site da A, usam muito pouco essa Molotov nos primeiros rounds. Olha só o Simple, rápido ali pra cima da banana pra levar o Magisk, marotando pelo cimento, já abre aqui, já garante uma vantagem numérica no round. Vem Smoke pra bloquear. Nossa, a visão do Glaive, mas ele gasta uma incendiária no meio de outra Smoke e acaba desperdiçando esse utilitário, mas dá bastante dano pra cima do Zeus ali no meio da fumaça. O Electronic vem tentando também marotar, o Zipex tá esperto, vem Molotov ali pra região da piscina e vem mais uma Smoke, também o Glaive utilizando mais uma Smoke. A execução também efetuada pela equipe da Navi, é muita granada e pouca bala, por enquanto pouca kill aqui nesse round, hein, BCZ? É, mas a equipe do Astralis ia segurar as bombas, XRM, mas o Magisk que caiu ali que nem o tio da pastelaria, cara. E depois ficou muito complicado pra equipe dele conseguir fazer a defesa. E agora, né, teve que chamar mais os dois jogadores aqui pra defender essa B, cara. É, rapaz, agora acabam as granadas, mas a equipe da Navi ainda tem duas smokes, hein? Pode fazer novamente a execução se quiser. É, pode fazer, mas eu acho que a equipe do Natus Insere já se tocou, já que tem jogador por aqui, porque o Device, ele pegou de AWP, o jogador lá no bomb site da A. E aí ele deu um tiro por aqui, a equipe do Navi já entendeu que rolou a rotação e vai rotacionar de novo. O problema é que a Astralis também já entendeu o que tá acontecendo e também já vai rotacionando. Era hora realmente da Navi ter feito uma execução lá pra B, com certeza manteria os jogadores ali, os três jogadores na B. Agora são três aqui na A e o tempo tá muito escasso, né? Vai dar ruim pra eles, provavelmente. O Glaive já dá muito dano, Dupree finaliza o primeiro, Dupree ainda marotado, Zipex dentro do bomb, realmente o tempo muito curto pra Navi, não tem jeito. É ponto da Astralis, é o nono pra eles, 10-9 no placar. Acabou vacilando, né, a equipe do Navi agora. Olha só a posição, hein, rapaz. Isso aí dói. Posição no Pilates aí, como é que chama essa aí, BCZ? Você que faz Pilates? Não sei, não faço, cara. Não faz? Inclusive eu tenho uma... Como é que você fala quando você tem essa mobilidade de você se esticar? Flexibilidade? Flexibilidade é horrível, cara. É? Eu não boto a mão, tipo, sabe? No pé. No pé, não consigo. Horroroso.
É o que é impressionante, né, Gisele? Você que é baixinho, Não, mas baixinho tem que ter flexibilidade maior? Ah, não sei, é que sua perna é mais curta, né? Sei lá, vai mas saber. Meu braço também, né? Mas... Entendi. Enfim. Bom, falando um pouquinho sobre esse round, jogo. Eu acho que é justamente a questão das cotações que a gente mencionou, né, XRM? A gente teve a entrada, o domínio rápido, né, do corredor pela equipe do Natus Vince, ele acabou rolando uma eliminação em cima do Magisk, e aí a equipe do Astralis rotacionou pra lá. O Navi ficou naquela, vamos entrar, não vamos, vamos entrar, não vamos, e aí eles viram, né, o device de AWP por ali, quando eles descobriram o device tal por ali, eles falaram, pô, a equipe do Astralis rotacionou toda pra cá, vamos voltar pra A. Mas aí tinha pouco tempo no relógio, acabou perdendo o timing, né, dessa rotação de volta pro site da A. Tá um 10-9, placar muito aberto, mas o Natus Vince já pausou justamente pra arrumar, né, a casa, cara. Tem que arrumar a casa. Eles estão jogando, inclusive, né, como você mencionou, com torcida a seu favor. É isso aí, então. Vamos ver mais um armado bom pras duas equipes. Só o Magisk que vem ali de UMP, mas ainda muitos utilitários. Três jogadores com defuse kit, realmente... Um round muito bom pra todo mundo. Por enquanto, a Navi começa se espalhando pelo mapa, né? Alguns jogadores dominando ali o tapete, fazendo aquele padrãozinho, né? Mantendo um jogador também dominando ali o meio. E começam agora a se infiltrar por ali. Enquanto o device tá cravado, o eletrônico pode aparecer a qualquer momento. O device vai fazendo barulho, né? Chama atenção, pula ali. De repente, pra chamar ali a movimentação de alguém. Mas que não vai acontecendo, enquanto o Flame já gasta essa incendiária, essa molotov na direção do Xuxa. O Edward tá em cima aqui do pallet de madeira. Magisk encosta nessa smoke, sabe, né, que na curta distância essa UMP pode levar vantagem. Gasta também uma smoke pra se defender, vira a cara pra não ficar cego. Equipe da Navi vai dominando ali o meio, mas Astralis já faz a leitura disso e já tem quatro jogadores por aqui. O Magisk sozinho leva dois de UMP. Busca uma K-47 agora pra ficar melhor armado. O Dupree toma muito dano, mas finaliza o Simple. Vai caindo por terra aí essa entrada, esse round pra Natus Vincer. Glaive leva mais um. Electronic sobrevive. Leva o dele, leva o segundo também, que é acreditar. Agora quem sabe num Ace. Mais uma vez o Electronic... Vai buscar um ace aqui nessa partida, faz smoke, faz molotov pra areia. Essa HE poderia ser fatal se fosse pra cima do Dupree. Olha o dano que ele deu pra cima do Glaive. Pode finalizar, será que dá o ace? Vai ser pego de lado agora pelo Dupree, que só tinha 6 de vida. Essa smoke até ajudou o Dupree a marotar. 10-10, tudo igual, partida empatada de novo. Mas vale a pena a gente mencionar desse setup defensivo ali da equipe do Astralis na região do NiP. Eles deixam o Magisk justamente de UMP numa posição de anti-flash, ele fica com as costas viradas. E o outro jogador ali, né, mirando justamente a smoke que ele acabou jogando na região do arco. Acabou ficando cego, mas aí o Magisk tá na posição de anti-flash, ele vira de novo, né, pra olhar, né, depois que rola a flash dos terroristas. Ele consegue fazer ainda duas eliminações. No final das contas, o Electronic quase salvou a pátria, mas não deu muito certo. É forçado da equipe do Natus Vincere, mas o Astralis, cara, um setup defensivo genial. É, são três aqui pela B pra defender essa banana, e o Electronic, geralmente a gente tá acostumado a ver o Simple, né, jogando sozinho na Navi. Dessa vez é o Electronic que tá realmente se destacando demais, e o Flame, que eu elogiei, falei que tá voltando aí a sua boa fase, não tá jogando nada por enquanto aqui nesse mapa do inferno. Do outro lado também, né, Zipex e Glaive também ainda bem apagados. Vamos ver. Para setup de 4 na defesa aqui do Bombear, o Zeus já prepara aquela smoke da areia 2. E vamos ver se vai ser execução para A, ou se eles vão fazer o fake e voltar para B, onde está o device sozinho aqui de AWP. Vem a Bang para cima dele, o Zeus faz a passagem, mas é pego no pulo. O device já recua, já gasta sua incendiária e já chama a rotação dos Ipex, que aparece ali na B, para ajudar nessa defesa. É... Muita desvantagem agora pelo lado do Natus Vince. Ele tem que fazer uma passagem rápida e trocar essas kills. E vai ser pra A pelo jeito, hein? Vamos ver se essa passagem rápida vai acontecer ou não. Se eles vêm na maciota ou se fazem uma execução, um estouro pra cima do Bombear, que por enquanto tem 3 jogadores na defesa. 30 segundos apenas faltando. Pode complicar mais uma vez esse tempo escasso. Dupree dentro do bombe, o Glaive na areia, solta o spray, dá muito dano pra cima do Flame. Magisk já levou o Electronic, o Glaive se reposiciona, vai buscar o Edward de lado na passagem, 5 contra 2. Magisk leva mais um e agora é só o Simple contra todo mundo de Mac 10. Sem esperança, sem chances, sem vida. Ponto da Astralis, 11-10 no placar. É essa aí é a que a gente acabou de acompanhar, a rodada de número 21, rodada passada, Pablo. É uma jogada... É muito característica da equipe do Astralis. Eles jogam completamente recuados, um jogador ali na areia,
dois jogadores pro bombsite, conseguem trabalhar muito bem em conjunto, né? O Glaive, ele tem ali como principal missão pegar a primeira eliminação e depois mirar a passagem do Xuxa, enquanto os jogadores do bomb, eles conseguem se jogar, conseguem jogar complementando, né, cada um aí a sua função. Acabou dando muito certo, a equipe do Astralis mais um ponto, e olha o round agora agressivo do Glaive, né, cara? Olha a confiança do capitão que destruiu na nuke. E agora vem jogando bem também aqui. Avançando, o Device é quem leva dois. E agora toma na jaca ali o Glaive. 4 contra 2. Ainda assim, o round nas mãos da equipe dinamarquesa. Dupuy encontra o Electronic, acaba com a graça dele. O Edward é a última esperança, a última bolacha do pacote aqui para a equipe da Navi no round. Apenas de Desert Eagle, uma Eagle e um sonho aí para ele. Fazendo uma mudança muito drástica no seu estilo de jogo, né? O Astralis jogando bem recuado nesse lado CT, mas nesse último ponto, tanto o Device quanto o Glaive ali na região da janela acabaram jogando bem avançado. Vamos ver se o Edward consegue pelo menos guardar alguma arma, mas pelo jeito está difícil para ele. Eliminado, 12 a 10 e vai, né, passando à frente no placar. Na Tuzvin, você deve pedir um outro pause tático aí para tentar arrumar a casa, cara. É, lembrando que é o mapa de escolha deles, essa Inferno. Astralis assume aí já uma liderança com 2 rounds de vantagem, 12 a 10 no placar, e eles venceram o primeiro mapa na Nuke, né? Então, Astralis pode ir aí se encaminhando para um 2 a 0 aqui nessa quarta de final. 2 a 0 que também foi o resultado do Mouse Sports contra a G2, muito surpreendente, né, BCZ? E muitas pessoas falando, né? Eu tive que ouvir ainda. E lê no meu Twitter, nego, falando que Mouse Sports é Tier 3, cara. Pelo amor de Deus, né? Mouse Sports tem surpreendido. Faz tempo, né, que não é... Faz tempo que... E olha, que por mais ruim, bizarro, né, que apareça, que né? Mano, você fala assim, o Nico saiu do time. É, mas, pô, o Nico saiu do time, o time acabou. Ficou horrível, né? Acabou o time, acabou a esperança. E no final das contas, foi tudo que o Mouse Sports precisava, né? E lógico, não foi só o Nico saindo, né? Tiveram outras alterações, né? Colocaram o Sunny, um cara que joga bem demais, por exemplo. Tiraram, quem mais? O Robson tá jogando bem. Sim. Um absurdo. Ah, tá todo mundo crescendo muito. Até o Stico, né, e o Chris Jake, pra mim, eram os piores jogadores da line. Estão aí jogando muito bem nesse campeonato. Sim. E olha só, hein? E olha só, o da banana já aconteceu. É, já levou o primeiro por ali, o Zeus era o Device. Vamos ver o Zipex agora sozinho por aqui, vai gastando suas granadas pra tentar ganhar um tempo na defesa. O Electronic já passa soltando bala. O Zipex reposiciona, mas não chega a tempo. O Electronic leva ele. 5 contra 3, já é hora do Astralis de salvar essas armas, porque não tem mais como recuperar esse round. É ponto da Navi encostando no placar de novo, 12 a 11. Dessa vez um round mais rápido, hein, BCC? É, Zeus e Electronic abriram de sunga ali, né? No bom site da B. Agora o Dupri vai recuando, conseguiu fazer essa passagem. O Flame também não tá caçando tanto. Tá procurando caçar mais longo prazo, né? Ele já sabe a informação de pelo menos dois jogadores, né? Consegue ouvir. Então ele agora vai esperar a sua equipe aproximar pra fazer esse avanço. Olha só o Flame, uma balaça, o Glaive responde também com uma bala bonita pra cima dele. E aí vai salvando então essas duas M4s, o Glaive leva mais um, tá jogando muito bem hoje o Glaive. Tá com a mira afiada, Astralis perde o round, mas salva os armamentos, 12 a 11, Navi encosta. É, e de novo ali na B que acaba vacilando a equipe do Astralis, Pablo. Foi assim naquele armado que a gente mencionou que o Magic tinha morrido ali, né, na região do cimento. Agora de novo, né, foi uma rápida por ali e acabou perdendo o bombe de uma forma extremamente displicente, né, a equipe do Astralis. Vamos ver esse próximo ponto, né, rodada de número 24, ZRM. Minha homenagem aí a todos os nossos espectadores que estão digitando Kappa Pride no chat. É. E vamos ver se vai conseguir realmente a equipe do Astralis quebrar financeiramente o nosso. Round importantíssimo, armado excelente das duas equipes. Realmente, fator econômico pode ser decisivo agora. E olha só o avanço, o Glaive é pego no meio do caminho com a mão na cara. O Zipex consegue responder, tá valendo uma posição arriscada. O Zeus vai tentar fazer a troca novamente. Vem pra cima, fica de costas e o Magisk leva ele. 4 contra 3 e olha só, Zipex com um de vida, Edward com 5. Os dois jogadores só a capa da gaita. A equipe do Astralis, né, quando tava jogando, tava dando muito foco pro tapete. A equipe do Natsu inseriu totalmente aqui pra banana, cara. E agora uma coisa que eu acho que eu nunca vi, né? Edward de AWP ali nessa equipe da Navi. Não é muito comum a gente ver, mas obviamente pela vida é realmente uma opção muito interessante. E o Zipex também tá muito miado.
Pode dar cara por aqui, é o Flame quem arranca o crânio dele. Tem dois jogadores pra defender ainda por dentro do bomb. O terceiro tava lá na B, vem chegando o Magisk, que já faz mais uma kill no round. Vai gastar bang, vai abrir junto com ela. Vai encontrar o Flame, mas toma na jaca. Olha só o Flame, excelente round dele, duas kills importantíssimas. O Simple fica esperando ali pelo chucho do Pri, tá sozinho dentro do bomb. O Device é quem aparece, errou o tiro, se entregou demais ali o Device, mas consegue sobreviver. O do Pri leva um e é trocado, e agora é o duelo, Device de um lado, Simple do outro, garante o plant da C4, o Device tá cravado, mas o Simple escapa ali da posição. Eu acho que o Device não tem essa leitura, hein? Eu acho que o Device não viu a passagem. Provavelmente não, ainda tá esperando o jogador no bomb, o Simple já ganha, já garante um tempo precioso. Ainda 25 segundos ali pra explosão da C4. Device, eu não reparei se ele tinha o defuse ou não, né? Nessa câmera de vídeo, infelizmente, a gente não tem essa informação. Mas ele vai se aproximando. AK-47 em mãos, o Simple lá pelo Xuxa. Agora sim, tem o defuse kit, já dá o clique. O Simple tá acreditando que é o fake. Soltou o Device! Que isso, meu amigo Simple! Aparece no momento exato, mas se não tivesse soltado o BCZ, teria aplicado ninja. É, poderia ter feito Ninja Defuse agora o jogador da equipe do Astralis, mas olha só a torcida, todo mundo gritando, Navi, Navi, meu filho. E que ponto do Simple. A gente fala, né, que ele é um dos jogadores que tem um grande destaque, né, dessa região do CIS, né, um cara realmente diferenciado e vai mostrando pro que veio. É isso, né, ele tava strafando ali o Simple, acho que por isso, né, que o Device soltou, deve ter visto o strafe, mas... teria garantido o desarme, né, se tivesse confiado. Enfim, são detalhes aí do CS. A equipe da Navi confirma um round importantíssimo, 12-12, tudo igual. E agora o Magisk mais uma vez vai tentando chamar a responsabilidade. 3 de novo na defesa aqui dessa banana no início do round. E já confirma a vantagem numérica, mas o Device pega um e é trocado imediatamente. Continua na vantagem a equipe da Astralis, mas a Navi vem se aproximando. Zeus... de AK-47, já tá com 50, 66 de vida. Marota aqui na Nilba. Vamos ver. Ele fica esperando, né? O Magisk tá ali pelo caixão. Tem que tomar cuidado, Zeus. Tá arriscando demais. Aqui se expondo desse jeito. A passagem ali dos jogadores da Navi ia acontecendo na direção do bombear, mas a C4 ficou pelo caminho. Vale a pena a gente mencionar, né, que a equipe do Astralis estava fazendo aquele setup de bait justamente na banana, né? Deu a cara a jogador de M4 de Famas. Na verdade, o Device ainda conseguiu garantir mais uma eliminação. É que ele foi trocado muito rapidamente, né? Mas, na real, era aquele setup de bait. Meu Deus do céu, por um segundo, Zeus não pega os Ipex na passagem. Mas disse que estrevou lá do caixão para buscar essa informação que tinha gente por aqui ainda. E agora essa Smoke vai ganhando segundos preciosos na defesa. A equipe da Navi vai querer rotacionar lá pro bombear, acreditando que de repente não, vão querer salvar mesmo. Os peixes, os peixezinhos. Olha só os peixinhos bonitos ali passando atrás. E a equipe da Navi também salvando aí seus armamentos. Desistem do round, entregam o 13º ponto. Mas pelo fator econômico pode ter sido uma decisão interessante. Não, faz totalmente sentido, XRM. Eles teriam agora o bônus de $2.400, né? Se tivessem perdido esse ponto, a equipe do Natus Vincere. E eles têm ali recursos como, por exemplo, a K. Se tivessem perdido, não. Perderam. É, não, mas se tivessem, eles não vão ganhar, né? Na verdade, só vão ganhar os outros dois jogadores, né? Então esses três que acabaram... Não vão ganhar, você eles não vão ganhar os 2.700. Entendi o que você quis dizer. Eles ganharam de qualquer jeito, mas não foram os 5, foram só dois. Exatamente. Que acabaram morrendo. E eles conseguiram guardar AK, colete, só isso aí já dá 3.700, que é muito mais do que eles teriam ganho. Então, tem que fazer essa aí. Conta, justamente. Né? Quanto você vai ganhar, quanto vale o que você tem, pra ver se vale a pena salvar ou não. Né? E quantos jogadores vão conseguir também guardar. Perfeito, Pablo. Obrigado, Otávio. E ali o Edward já leva o Glaive e o Dupri responde. Respondendo ali na forma do Varada. É isso. E agora, olha os Zeus, hein? Essa passagem pode não ter sido telegrafada. Mas o Magisk tá esperto, ficou de olho, deu dano. O Zeus ainda vai sobrevivendo e consegue buscar essa kill. Aparece os Ipex pra trazer de volta, mas é trocado. O Flame já leva mais um. É só o Device agora contra 3. Fica ainda esperto aqui com a região do arco, a C4 foi plantada no padrão. E agora Device é quem já pode pensando em salvar, né, BCZ, porque a Navi vai confirmar de novo o empate na partida. É, e o Device de novo ali pra região do bombsite da B. Interessante essa avançada rápida agora, bombsite da A, porque eu tô
achando que a equipe do Natus Vincere, ele se tocou que eles estavam fazendo aquele setup com três jogadores na defesa. Então, claro, os caras estão fazendo 3B, vamos rushar A aqui de Sung. Deu certo, né? E ainda o Zeus estava naquela posição avançada. Ele poderia ter pego mais um outro jogador, mas o Device ainda pegou a eliminação. Não deu certo no final das contas. E olha só, o Device vai ser encontrado. E o Electronic finaliza, impede ali que salve qualquer armamento no round. Ponto. É da Navi mais uma vez, a torcida vibra. A torcida comemora aí, né? Os seus jogadores aí, né? Que estão jogando em casa aí, né? Os ucranianos da equipe da Navi aí, com esse apoio moral aí do público. Que jogo, XRM. Que jogo bonito a gente acompanhar. Mapa da Inferno, mapa de escolha do Natus Vincere, começou muito mal, mas lá do TR vai me surpreendendo taticamente com essas passagens e com essas leituras, né? Agora reduz a equipe do Astralis a somente pistolas, o que pode garantir eles a virada no placar, né? É isso, cara. Olha só o Dupree avançando, viu ali o Edward, conseguiu escapar o Edward ali por pouco e vai tentando punir esse avanço do Dupree. Ainda sobrevive por ali o dinamarquês, o Flame leva o seu companheiro, mas o Dupree faz a troca. 17 de HP apenas pra ele, percebe a tentativa de varado e prefere sair correndo. E agora 4 contra 4, mas continua, né? Uma vantagem absurda pra equipe da Navi passar à frente no placar e confirmar aí o 14 a 13. Troca de pistolas do Dupree com seu companheiro que tem mais vida. Já desistiu do round praticamente do Dupree, cara. Mas é interessante que ele possibilita agora o Device a ser poderoso com esse Desert Eagle. Vamos ver. O Device fica ali pela areia, o Electronic vem chegando pelo NiP, o Dupree dentro do bombe, pode ser pego de lado por ele. Vamos ver se ele vai estar esperto, já tá muito guiado. Ainda foi pra cima, mas não conseguiu trabalhar. Caiu também o Device, caiu também os Ipex. É só o Magisk. Aí, o último jogador, a última esperança da Astralis, que não tem nenhuma esperança, na verdade. Complicado agora, Pablo. 13 a 13, a equipe do Natus Vincere vai passar na frente de novo. E a passagem da equipe do Navi foi realmente excepcional, né, XRM? Realmente excepcional. Eu já tava achando que você tava querendo que eu mudasse de nick, rapaz. Por quê? Porque eu tava te chamando de Pablo? Só me chama de Pablo, rapaz? Ah, é porque... Você ainda que me fez criar esse nick, cara. É, XRM, né? Última. Então vamos lá, hein, Churume. Vamos dar uma olhada agora como é que vai ser esse ponto. Aí eu gostei de ver, BCC. Eliminado, XRM. 14 a 13, jogo emocionante. A equipe do Natus Vincere com leituras excelentes. Quanto, olha, vamos jogar ali um. Será que vai ser o CS 1.5? É 1.5, na verdade, não 1.6, não, 1.5. Só ali, só na brechinha, né? Só dando aquela xeretada no quarto ali de alguém. Tá jogando aquele CSzinho. O pessoal costuma xeretar seu quarto também, VCZ? Cara, de vez em quando o pessoal vai lá, sem avisar. Eu recebo com o maior prazer. Tá certo. Um abraço aí, inclusive. Do Dudu, né? O Dudu que foi lá gravar uns vídeos lá em casa. Sabe quais vídeos são, né? Eu sei, opa. X1 que eu te dei um... couro. Eu tava ficando muito sugestivo. É, exatamente. Dei um couro no X1 ali. Vejam o couro que eu dei no BCZ ao vivo. Tem lá, tem vídeo no canal do YouTube da Games Academy. É, exatamente. Olha só o Glaive aqui, pode ter companhia, consegue levar o primeiro e o setup funciona. Ali com o Device buscando o Flame. Sai na frente a equipe da Astralis. Excelente avanço, domínio do tapete pra buscar duas kills e já manter aqui um 5 contra 3 no round. É, e agora eles vão ficar fazendo a coisa banana, mas olha só essa HE do Magisk, cara. É, rapaz, Magisk já tira ali bastante vida do Electronic e também do Zeus. Já se posiciona pelo caixão. Percebe a entrada acontecendo. Vem a smoke dos Ipex pra tentar ganhar algum tempo nessa defesa. Zeus toma na jaca no meio da fumaça. Olha só o Magisk fazendo mais uma vez a diferença. Electronic trocou mais o Magisk. Aparece e acaba com o ponto. 14 a 14. Tudo igual de novo. Astralis volta a pontuar e agora pode ter um armamento um pouquinho melhor, né? Porque a gente vê ali o Flame sem grana. Eu ia falar exatamente sobre o pause tático. Tem que pausar a partida, dar uma arrumada na casa. É um round chave. A gente fala, né, que às vezes a gente tem aqueles pontos que podem valer por dois. Obviamente que tá no 14-14, então ninguém vai fazer um eco no próximo round. É. Mas quem perder esse ponto de agora vai ter que jogar forçadaço no próximo. Então tem que pausar, tem que conversar, tem que tentar arrumar a casa. A gente viu o Magisk jogando bem demais, né, na primeira metade. Na segunda, eu devo falar que ali na banana ele perderam dois pontos, a equipe do Astralis, por vacilo dele de timing, principalmente. Mas no geral, você vê, né, como o cara
é realmente diferenciada, né? Não, tá jogando muito bem, realmente. Tá, a nossa produção passou aqui, então a informação tá com 31 kills. Por enquanto, nesse mapa da Inferno. A gente vai vendo agora, aí dá pra conferir. 31/16. O segundo que mais matou é o Dupri, com 22 eliminações ali na equipe da Astralis. E o Electronic com 27 kills na parte da equipe do Natus Vincere. Vamos ver agora o domínio do meio falso. E bota será que ali no corredor ali só pra marcar a banana. Magisk que também fica aqui na banana soltando seus disparos, mas parece que a Navi vai querer fazer uma entrada lá pra A, hein? Round importantíssimo, round decisivo, como o BCZ já adiantou. Quem perdesse aqui não vai ter muita grana, principalmente a Navi, né? Se perder aí, azeda de vez. Astralis ainda deve conseguir fazer uma compra um pouquinho melhor, perdendo esse. Flame e Electronic já preparando ali as suas smokes. Vai rolar a execução, vai rolar a entrada, hein? Pixel easy peasy ali da granada do Flame. Zeus também prepara a sua bang. A entrada vai acontecendo. Dupri tá aqui pelo Kogu pra marotar. Pegou o primeiro. Solta o spray, mas é trocado pelo Electronic na sequência. Ainda assim, o device fecha o rasquinho pra cima do Simple. Electronic e Flame já levam mais dois. Adquirem aqui agora a vantagem numérica no round. E vamos ver como que trabalha a equipe da Astralis, que abandonou o Bomb B. Mas tem a leitura, né? Agora eles vão chegar antes da passagem acontecer. É, porque o Flame tá demorando pra vai passar, ser a pressão, né? Do device agora. O Flame demorou e poderia ter passado antes da defesa chegar, mas o device já faz essa pesca inicial. É 2 contra 2 agora, faltando 33 segundos. Garante o plant da C4 Electronic para se posicionar muito bem ali no escurinho. E é uma posição realmente difícil de ser combatida, principalmente sem granadas aqui por parte da equipe da Astralis. Tem, né? Uma smoke, o device pode isolar a banana e só vira aqui pro combate por cima do Electronic. É, justamente. Agora é o Electronic com 28 de vida. Quem vai ter que se segurar? O Edward ainda tem bastante vida, mas tá bloqueado. Eles já têm noção de que pode estar por aqui. Vamos ver se o Edward marota. Pode ser o match point da Astralis. Tá perdendo muito tempo. Eliminado pelos Ipex. Não tem defuse kit. A Molotov, a incendiária, sei lá o que foi, mas é fundamental para a equipe da Natus Vincere. Garantiu o ponto. Match point para eles. 15 a 14. Que round importante, BCZ. Não tinha o kit de desarme, XRM, acaba perdendo ponto, pelo amor de Deus, o que faz agora a equipe Natus Vincere com uma Molotov, cara? Uma Molotov garantindo o round e a Astralis vai pausar. Vai pausar porque não tem dinheiro, XRM, tem ali pra forçar, obviamente, né? Vai ter um forçado, eu diria ali com umps e tudo mais, a gente não sabe direito o que eles vão vir, mas, ó, tem... Olha, pelo jeito tem 12 M4 e uma AWP. Então, eles tinham uma grana no banco a mais, né? Foi aquilo que você falou. Se o Natus Vincere tivesse perdido, eles teriam uma situação, né, pior do que o Astralis. O Astralis tinha uma grana no banco, mas mesmo assim não vai ter muita bomba pra trabalhar, não, Pablo. É, realmente. Não vai ter não, XRM. Só arrumando aqui, né? Flash daí. Não, fica à vontade. Mas realmente, né? Vamos ver como é que vai estar esse armado, se vai ter defuse kit, se vai ter vários utilitários pra gastar. Vamos descobrir agora, olha só, bem melhor do que eu imaginava. Tá bem melhor do que eu também imaginava, cara. Tem... Que isso? Teve que forçar um ali, os Ipex, mas no final das contas é um armado completo, não, é um armado completo. É um armado completo, então... Pause também vem pra arrumar a casa, né, cara? Vem pra arrumar a casa e olha só o device fazendo uma cascada invertida. É, rapaz, a equipe da Navi também, né? Venceu o round, mas perdeu ali todos os jogadores, então também... Vem aí o Flame sem utilitários, os Zeus de ump, mas dessa vez pelo tapete. É o Edward quem faz a abertura, o Dupri se posiciona aqui embaixo da carroça, fica muito cego, não tá enxergando nada, mas vira churrasquinho. Por ali o Electronic, vamos ver o Edward fazendo ali o abate pra cima do Dupri. E agora é o jogo nas mãos da Navi pra vencer o segundo mapa. É só o Magisk, será que ele brilha mais uma vez? O Edward dá na cara e a Natus Vincere confirma 16 a 14. Vitória no segundo mapa, teremos aí o mapa decisivo na Train, se eu não me engano, né, BCZ? Perfeito, teremos terceiro mapa, Pablo, teremos é terceiro mesmo? Mapa, não tenho certeza. Confirma aí pra gente, então. Confirmar aqui pra gente, então. Teremos, então, mapa decisivo, é o último jogo do dia, Navi ou Astralis, uma das equipes avança pra semifinal, uma das equipes abandona a competição e a torcida, obviamente, vibrando muito. Exatamente, com essa vitória aí da equipe da Navi. É Train mesmo, então. Exato. Astralis tirou Cubble, Navi tirou Cash, veto muito padrão, né, das duas equipes. Nuke, escolha do Astralis, acabaram
né, ganhando por 16-10. Depois tivemos esse mapa da Inferno, 16-14, apertadíssimo. E no final das contas, é isso, Pablo. É isso. Um jogaço pra gente acompanhar aqui esse campeonato. E olha, dois rounds importantes, né? Primeiro, aquela rodada da Molotov, acho que simplesmente garantiu toda a vantagem, né, para a equipe do Navi. E no outro armado eles fazem aquela jogada rápida no tapete, né? O Device apareceu dois caras do nada, não conseguiu clicar. É isso aí. É, cara, o round realmente que mudou tudo, né? Foi esse último, o penúltimo round do que não tinha um defuse ali para garantir. E a Molotov ali, né, do Zeus, ou era o Zeus ou o Edward que tava por ali? Enfim, garantiu aí realmente um ponto impressionante, muito importante. 1-1 por enquanto, logo logo teremos a Train, o último mapa do dia, mapa decisivo para ver quem avança para as semifinais. Não saiam daí que a gente já volta.